Moradores de Balneário Gaivota, atingidos pelas enchentes no mês de maio, já podem pedir o saque calamidade do FGTS. Raquel Schneider chegando ao vivo para contar os detalhes para a gente. Bom dia, Raquel. Oi, Karina, bom dia para você, para o Lucas, para quem está nos assistindo. Olha, esse é um recurso bem importante para dar suporte para as pessoas que foram atingidas de alguma maneira pelas fortes chuvas. Porque quando a gente pensa nessa situação de calamidade, de fato, de enchentes, tem pessoas que acabam perdendo grande parte de seus pertences. As casas acabam sendo alagadas, então tem problema aí às vezes com a estrutura da casa, problema com o carro, perda de móveis. E esse dinheirinho com certeza ajuda nesse processo de reconstrução. É claro que estamos falando de uma situação que aconteceu em maio, então de lá para cá, muito provavelmente as pessoas já conseguiram dar algum jeito, mas por vezes parcelam, ficam com dívidas. Então, saque calamidade do FGTS ajuda muito, sim. Então, a Caixa Econômica Federal incluiu o município de Balneário Gaivota nessa lista de cidades que precisam desse suporte e os trabalhadores que foram atingidos conseguem, a partir de agora, fazer a solicitação desse saque. Isso acontece de uma maneira mais simples e rápida pelo aplicativo do FGTS. Então, é só procurar no celular FGTS, está disponível para qualquer tipo de smartphone, fazer o download, e ele é bem intuitivo. Abrindo o aplicativo, cadastrando ali os seus dados, colocando informações de endereço, você consegue já entrar nessa lista de solicitações. Mas tem muita gente que prefere fazer isso de forma presencial, com o atendimento de alguém. Então, a partir de agora, quem foi atingido pelas chuvas e quer fazer o saque de parte do valor que tem disponível na conta do FGTS, é só ir na Secretaria de Indústria e Comércio de Balneário Gaivota, que fica ali no saguão da Prefeitura e funciona das 7h30 da manhã até as 11h30 e depois da 1 até as 5 horas da tarde. Tem alguns documentos que são importantes para apresentar nesse momento, então a gente fala de documentos pessoais com foto, comprovante de residência. Se tiver alguma foto ou consiga comprovar de alguma maneira também que tipo de prejuízos teve por conta das fortes chuvas, sempre bom. Mas tendo documento com foto, comprovante de residência, já ajuda e o pessoal da prefeitura com certeza vai conseguir orientar. O prazo para fazer essa solicitação do saque FGTS, o saque calamidade FGTS, é até 23 de outubro. Tem um bom tempo pela frente, mas já está liberado a partir de agora. Quanto antes, melhor. Mesmo quem já tenha solicitado o saque FGTS por calamidade antes, precisa fazer uma nova solicitação. Então, recado dado para o pessoal de Balneário Gaivota. Aproveitem esse momento que a Caixa Econômica Federal incluiu o município na lista e liberou a partir de agora para fazer esse pedido, tanto de forma online como de forma presencial lá na Prefeitura. Eu volto para o estúdio.